fazia nada. Johnny era tratado como animal. Johnny era feio, Johnny era mal. Sempre envolvido em caso policial. Sua mãe sempre chorava, seu pai não acreditava. Johnny estava cheio de opiniões. Isso não diz nada a você. Isso não diz nada a você. Nada a você não diz. Mas no jogo Johnny sempre se deu bem. E dia na loto ganhou mais de 100. O povo aplaudia e seu pai agora dizia: Johnny era o filho que eu sempre quis. Johnny era o filho que eu sempre quis. Isso não diz nada a você. Johnny era o filho que eu sempre quis.